Viva Cultura FEPAC 2020. Bom dia, boa tarde, boa noite. Somos a banda Romero de punk rock de Bauru. Vambora. Do nazista, a gente segue lutando, a gente segue caminhando contra todas essas merdas que a gente vê aí diariamente. Pessoas pobres, pretas, morrendo todo dia na rua, e um filho da puta, não sei se elas podiam falar isso, lutando contra todo mundo, contra a vacina. É uma burrice generalizada que deixa a gente indignado. Bom, vamos continuar. Burn the Bridge. Também, a gente está gravando o nosso terceiro álbum, gravado aqui, vai ser produzido pelo João Combe do Teste. A gente já está com 12 músicas novas e a gente vai aproveitar esse espaço para apresentar pela primeira vez 5 delas. Essa é a primeira, chama Hand Grenade. Vai.
Das antigas. Vão aí, Eduardo? Essa é do primeiro disco. Esgotado. 10 milhões de cópias vendidas. Disco de platina, de diamante. Vai. Bangkok City. Tempos difíceis, tempos estranhos, tempos nunca antes vividos. Esse ano foi um ano barra pesada.
Já para brasileiro já estava barra pesada desde a última eleição, que a gente nunca pensou que algo desse tipo fosse acontecer aqui. Mas, além, né, dos nossos próprios pesadelos, tem essa pandemia aí. Então, se cuidar, abraçar os seus, ajudar os seus. Quando for comer um lanche, não come lá no bagulho do palhaço. Come no seu truta que faz ali, seu vizinho, pá, tá ligado? Ajuda lá. Todo mundo precisando. Essa é mais uma música desse novo disco nosso aí. Point of View. Vamos aí. Otimismo. Vamos aí. So far, so good. You can. You have no body, but you're not alone.
Estamos aqui, cara, no Teatro Municipal de Bauru. Que legal. Nunca pensei que isso fosse acontecer um dia. Uma banda punk tocar aqui. Valeu, Marcelo. Valeu pra todo mundo aqui, a galera da produção. Valeu. Ontem, ó, a fumaça vem com aquele espírito, cara. O Marco Nanini já pisou nesse palco aqui, velho. Vai. Mas essa aqui é do nosso segundo disco, uma homenagem ao antigo Exílio Art Pub. O pico mais legal, mais lendário que já teve nessa cidade. Ah, bons tempos aqueles, meu amigo. Vai, vamos aí. Continuando aqui, deixa eu passar umas paradas da banda aqui, mano. Ó, a gente tem o Facebook lá, Romero Punk Rock, Romero Facebook/Romero Punk Rock, é. Daí a gente também tem o canal do YouTube, que é mesma coisa. E a gente também tem o Instagram, que é Romero Punk só, né? É isso? Bom, qualquer coisa entra em contato com nós lá, a gente passa, porque tá ligado, né? Bom, é isso, cara. A gente gosta de tocar, a gente espera que o ano que vem seja um ano melhor. Em tudo, né? Saúde e tal. Lógico que a gente quer voltar a tocar, mas a saúde das pessoas em primeiro lugar. Apesar do que diz o excrementíssimo presidente, o bagulho não tá controlado, cloroquina não funciona e ainda tem gente morrendo pra caralho. Mas... é, vamos tocar mais uma música desse disco novo que vai sair aí pela primeira vez. Tomara que dê tudo certo, né? Vai, então vai. Ah, é, também fazer o um merchan. A gente tá com essa peita maravilhosa, vai lá.
Aqui é nosso modelo, dá um close aí. Esse é o novo modelo da nossa camiseta, feito pelo grande ilustrador brauruense Rafa Mortari. Uma releitura do nosso logotipo do primeiro disco. Tá vindo apenas por 40 bozinhos. Ajude a banda, tem bastante lá, 100% algodão. E ela já vem meio cheirosa, né, cara? Ela vem perfumada já. E com um cheirinho das ruas. Ah, não, brincadeira, bem cheirosa mesmo. Então vai, agora uma música das antigas aí. Na verdade, essa foi a primeira música da Romero, cara. A primeira música que a gente fez foi essa daí. Vai, Fix Me. So fuck you, fake in my role. Give me one reason, so they shoot in my head. Baby, you believe in I bet I read. Am I wrong? Am I wrong? I can't feel in my bones. Am I wrong? You can't fix me by the phone. Every minute, every hour, every day is life. So let's do the things you can't use and die from the strange. Give you one word, I'll show you the way. I talk so fast, there's no simple chance. It's insane. Why I feel so shame? It's the same. We can learn it our way. It's the same. I can't lose the last train. Funny now. Funny now. Funny now. Funny now. Woo! Batido. Marcelo, me perdoa aí, eu preciso falar uma coisa, tá? É porque assim, a gente tá gravando hoje é dia da consciência negra, mas o programa vai passar, a live vai passar bem depois. Mas é o seguinte, hoje no dia da consciência negra a gente acorda e vê a notícia de mais um negro morto no mesmo mercado, do mesmo jeito, por um motivo banal, da mesma história, mesma parada de sempre, sabe? Cara, não dá pra aguentar mais esse tipo de coisa. Vocês viram o que aconteceu nos Estados Unidos, vocês foram pra rua, a gente precisa fazer isso também, sabe? A gente não pode ficar só com um texto no Facebook, a gente tem que manifestar, tem que colar nesse pico aí, sabe? É o segundo, cara. É o segundo só esse ano, sabe? Bom, é isso. No dia da consciência negra, eu acho que a gente tem que ter mais consciência das coisas que acontecem à nossa volta, sabe? Racismo do dia a dia, sabe? Aquelas pequenas coisas e tal. Racismo não é opinião, racismo é crime e tem que ser combatido, tem que ser confrontado diariamente, sabe? E conscientizado. Bom, era só isso que eu queria falar a respeito disso aí. Próximo. Uma canção dedicada aos grandes. Essa aqui é uma música do disco novo e fala mais ou menos sobre esse tipo de coisa mesmo. Chama To Serve and Protect. Servir e proteger. Servir e proteger quem? Acabe. Vai. Killing the poor is not paying ill. Better message, there is a full deal.
wilder thoughts, and it kept on in his crimes. Killing the poor is not the thing, it's just homicide. Little revolution with not just peace. Money and power is not easy. The wealth of thoughts burning in your head. You write a lot, but you got it said. Aí, vou tocar mais uma música desse disco novo aí. A gente também nunca tocou ela ao vivo. Tem essa, acho que é a última. Não, tem duas desse disco novo, duas na sequência. Essa se chama The Good Stuff, as coisas boas, porque também tem coisas boas. Não é só de merda que vive esse país, não. Apesar dele haverá amanhã, ele não, ele nunca. Vai. When we remember yesterday, we're feeling our lost home. Just get your trash and take it away. Go where you belong. Losing the crime, but it's talking about the fight. To find a way to pass it by. All these sad issues. But I really need to remember the good things you try to bear. And we know that's time we not escape. Trees full, it's simply bright. We are happy, we will die. And all the fascists be swept away. And we'll remember yesterday. We're feeling our lost home. Just get your trash and check it away. Go where you belong. Esquecer isso, não. Vai. Downtown Summer. We'll be right back.
falta duas. A gente vai para a saideira. Alguém quer falar alguma coisa? Alguma coisa que eu esqueci? Bom, a gente quer mandar um abraço para todo mundo, menos para ele. Ele não. É, a gente quer mandar um abraço para a galera que sempre apoia a gente. Tem uma galera legal que acompanha a banda. Tem outras bandas também. Vamos falar. É foda falar o nome, porque daí você esquece alguma outra e fica meio mal. Mas vocês sabem quem são. Obrigado pelo apoio de sempre. Vamos aí. Essa é do primeiro disco. Ué. Hardcore. Pegar uma água. Bom, agradecer de novo todo mundo. Valeu a galera da produção. Valeu, Marcelo. Valeu, o mesário, o mago. Valeu. Ó, no final tem até público. É isso aí. Essa saideira também. Essa aqui, essa música é do nosso primeiro, do primeiro disco, mano. Nossa, é do segundo. Não, essa é do segundo disco nosso. E esses discos estão por aí, meu. Se quiser comprar, só dá um toque aí e tal. Que a gente tem pra vender. Essa música, a música esquizofrênica, é uma homenagem nossa aos filmes de terror, filmes B, os bagulho que a gente ama. Vamos aí. Ah, peraí. Agradecer nossas esposas, senão, né? Porque depois daqui a gente vai tomar umas e elas liberaram, então valeu. Valeu, Bia, valeu, Aline, valeu, Mar, valeu, Débora. Obrigado. Tá feito aí, Ju? Beleza? Liberou?
Ele nunca, fora Bolsonaro! Boa noite, galera, valeu!